Esse fato desse artefato explosivo colocado na minha casa ontem, segunda-feira, às 10 horas da manhã, não posso acreditar a origem. Porém, penso que o ocorrido nas últimas semanas e meses, referente ao meu posicionamento no Conselho da Cidade sobre a nossa sociedade de risco, tem incomodado algumas pessoas. Não posso acreditar, como já falei, esse fato a qualquer um. Porém, me parece que isso é intimidatório para que eu mude minhas posições. Como eu tenho recebido diversos recados de muitas pessoas de Joinville para que eu alivie no conselho, para que eu não radicalize no conselho, que eu saia do conselho, que eu pare de atrapalhar o desenvolvimento da cidade. Eu quero é o prosperar de Joinville. E prosperar de Joinville exige um balanceamento das leis, sob uma visão ambiental, uma visão econômica, uma visão social. Coisa que quer esquecer pela pressa e pelos interesses.